Vamos lá, estamos para a Chatora. Para a Chatora, todo mundo está com o seu romance. Vamos lá. A gente estava falando que Sefer Bamidbar é o livro que fala sobre o quê? Qual é a história de Bamidbar? Não, sim, do deserto, mas... É o caminho. E qual é o problema do... O que pode acontecer no caminho? É quebras, vários problemas. Então, essas parashiotas, elas estão falando vários aspectos de problemas que acontecem na Mitzvah quando está no meio do caminho. A gente falou em Parashá Nassó, que são problemas, eram problemas pessoais, e as outras parashiotas vinham falar de problemas do Klal Israel. Então, esteve Parashá Alotra, que falou sobre o problema relacionado à Torá, que a gente já falou sobre isso. Depois... Que? Não, na sorte, fala sobre, por exemplo, a mulher que está sotar, teve um problema na vida pessoal dela, resolveu. Questões individuais. A pessoa com lepra, o nazir, ou seja, questões individuais que ele está com um problema em relação ao judaísmo dela e, vai resolver, e como resolver. A Rebialotra em relação à Torá, Etilar Lehá em relação à Eretz Israel, e agora a gente chegou em Parashat Korah, que vai falar em relação a Am Israel, o povo judeu, né? É a temática de hoje. Depois de Korah vai ser. Rukat, depois a gente vê. Interessante que é mais interessante, que se a gente falar. É um Remes isso, né? Que tem Parashat agora Korah, Rukat e Balak. Todas têm três letras. Korah, o Kuf, está na primeira letra. Rukat, o Kuf, está na segunda letra. E Balak, o Kuf, está na terceira letra. Né? Que isso vem simbolizar, que é relacionado a Kedushá. Então, que essas três parashiot vêm abordar. O Korah, que era uma pessoa kadosh no início, no final, foi literalmente para o fundo da terra. Marloca, mas depois a gente vai ver isso. Rukat, que é a questão de Kedushá intrínseca, ou então que quem está impuro vira puro, quem está puro vira impuro, então o Kedushá está no meio. E Balak, que é uma pessoa que era pessoa ruim, no final a gente estudou em Shavuot quem estava, só que sai dele, sai da vida Amélia, Eruta, Moavi, então o final dele é Kedushá. Então é um remes interessante. Aqui é mais antes de começar. Então, antes de começar, a gente tem que entender que ninguém, nunca que a Torá cita. A gente foi vendo isso, nunca que a Torá cita um personagem, não é à toa até que o personagem ganha o nome da Parashá, né? Então não é uma pessoa. Está, não é um à toa. Rav Rony no show, já ainda no Rio de Janeiro, ele fala assim: a gente não aprende nada de pessoas idiotas ou burras ou fúteis. Então a Torá não vem conversar, não vem falar sobre esses casos. Ah, essa pessoa aqui reclamou, por quê? Porque. Bateu o pé, ficou chateado. Não, a Torá vem abordar temas extremamente relevantes para a nossa vida e profundos. Então, todos os personagens são pessoas extremamente profundas e ainda mais aqui na geração do deserto, para brigar com Moshe Rabbeinu e coisa e tal, recebeu nós são pessoas extremamente elevadas e que não dá nem para entender. Com certeza, se Korah vivesse hoje em dia, seu Gadol adoro, todo mundo ia aceitar ele. Com certeza. Todo mundo ia seguir ele. Mas eu tenho para achar com o nome de pessoas... Trocora. Tem Noah. Tem Noah. Tem cinco, né? Noah. Pinhas, Balak, que era Goi. Pinhas, que é Tzadik. Cora, que era Rasha. E que era Tzadik e virou Rasha. Balak, que é o Noah é o Goi é Tzadik e o Balak é o Rasha. E quem mais? Itro, que era Tzadik. Calma, já teve outro Pinhas. Não sei, tem um negócio desse. São cinco para chat que tem nós. É isso aí. É interessante que cada uma começa um verbo. Vai esmaitró, que vai carcora. Né? Então cada um tem um verbo também. A gente vai irá, bala. Vai arbará. Um ouviu, o outro pegou, o outro. Raiassará não considera, né? Não, mas quer considerar como eu. Tudo bem, não sei. Estudaremos, né? Tá. Então, quem era Korah? Korah, eu vou agora dizer pelos Midrashim, só para dizer, não que o Midrash talvez aconteceu ou não, mas a ideia é que os Midrashim eles vêm tentar dizer quem é essa pessoa Korah. Korah, ele era a pessoa mais rica de Am Israel, tinha uma família bonita. Ele, o Rashi traz aqui que ele teve Ruach HaKodesh, ou seja,
Não é qualquer um, uma pessoa que tirou a Record? Tesoureiro do Paró, né? Tesoureiro do Paró, pode ser. Pegou o tesouro quando foi para tirar, ele pegou do Paró. Cada um falar, agora vai lá no seu vizinho, papapá, e pega o tesouro. O Paró falou, eu vou no Paró. Né? Ele fala que ele tinha 400 negócios de chave que guardava os tesouros, que ele, e tudo foi engolido para a terra. Né? Então, é, Cora era uma pessoa. Ele era de Shevet Levi, da família tipo de Moshe Rabbeinu, era primo de Moshe Rabbeinu, então ele era uma família honrada, ele era uma pessoa rica. Ele tinha um kavod, porque ele tinha um kavod, que fala aqui que ele que carregava o Aron HaKodesh. Então os Levim tinham que carregar de um dos que carregavam o Arona Brit, né? Tipo, o mais sagrado era Cora. A gente viu, a gente vai ver em... Quem carregava era Kehat. Kehat. Ele era de Kehat. É. Então, ele era da família mais nobre. Tipo, a gente vai ver em Levim, a gente vê, se eu não me engano, é Uzá o nome dele, que ele toca na hora quando a vida meta, ele toca e morre na mesma hora. Então, Arona, o Cora era que carregava Arona, ou seja, uma pessoa pura. Tipo, não tem como entender. Tcharu HaKodesh, dele sai Shmuel. Ele arrastar 250 pessoas com ele, ele não era bobo. Né? É, Sanedriot, né? Pessoas inteligentes. Família honrada, Levi, gigante em Torá. Falam que ele tinha 130 anos na época. Não é que ele tinha 20, 30 anos, não era um moleque. Ele, nessa época, tinha 130 anos, dizem. Ou seja, provavelmente um dos mais velhos do povo. Que Moshe, na época, tinha... Ainda não tinha 120. De 80 a 120, porque fica em aberto quando que foi a Parashá Cora. É uma coisa bem interessante. Quando que aconteceu isso? Nem o Rashi fala. Não, tem discussões. Mas tem algumas opiniões. Pode ter sido que... Porque tem perguntas. Porque vamos supor que foi durante... A princípio, depois de Shlach Lecha. Vários medrashim vêm indicar isso. O que aconteceu com Shlach Lecha é até o que escreveu a Sivan, né? Qual é o nome dela? Que o Serginho traduz e manda. Que falou isso, até então tinha um objetivo, chegar na terra de Israel. Agora foi decretado 40 anos, que ninguém vai chegar. Então aí começa a ter lugar para Marlok. Tipo, não tem nada para fazer aqui, a gente nem vai chegar. Então vamos fazer alguma coisa interessante, ou vamos se rebelar. Isso é uma coisa que eu aprendi na Arxará. Se você tem tempo livre, faz besteira. Se você tem tempo livre, faz besteira. Então, quando não tem atividade, um negócio organizado, não tem tempo, vai fazer besteira. Então é isso, é 40 anos lá, vamos fazer. Aí começam os problemas, é o problema do caminho, às vezes. Né? Tipo, estou no meio do caminho, mas perdi a perspectiva de chegar onde eu preciso. Você se perde no meio do caminho, aí se perde totalmente. Então tem a Marlock. Tem opiniões aqui, que não dizer que pode ter sido até antes de Matan Torá, que aí faz sentido. Como que Cora brigou com Moshe Rabbeinu? Tipo, não dá para entender. Então, antes de Matan Torá, que eles ainda não achavam que Moshe Rabbeinu, não tinham certeza, tem até um Rami no... Antes de Matan Torá não pode pedir. Por quê? Ele brigou porque o Aaron tinha virado ouro. Não, por causa do outro, do sobrinho. Mas isso é um Midrash também, isso não é ópera. Não está escrito no Pshat que ele brigou por isso. Na verdade, não tem nenhum... Nada no Pshat relacionado a por que ele brigou. A única coisa que está escrito que o motivo que ele brigou é a palavra Vaikar. Vaikar Cora. Não tem isso. Tudo é só Midrashim. Midrashim, talvez, que vão no Kivun, que foi em determinado momento. Mas pode até ter sido antes de matar o Torá, que faz sentido. Mas isso é meio... Não é mais popular deve ter sido que foi durante os 40 anos depois do Reta Meraglu. Pode ter sido lá no final, no início, aí já não sei, tá? Então, então Cora era uma pessoa... Então, ele tinha 130 anos, Moshe tinha 80, 90, não sei. Ele era mais velho que Moshe Rabbeinu, da família e tal. Então, era uma pessoa extremamente que você olha para ele e ele, tipo, como ele era tzadik, como ele era kadó, tipo, tinha aqui do chá e era rico, ele, com certeza, era uma das pessoas mais honradas do povo, que as pessoas olhavam, que não, além de ser tzadik, ele era muito rico. Então, ele ajudava todo mundo. Então, era uma pessoa muito influente no povo, que você olhava como das bases que tinha lá no deserto. Cora. Então, isso que foi muito difícil. Então, tira aqui, vai... Desculpa. Vai car Cora. E a pergunta é, o que é vai car? E pegou. Tem um milhão de midrashim. O que foi que Cora pegou, né? O Rashi, ele fala assim, Parashah Zoi Afen Nidrashet Be Midrashet Rabbi Tanhu. Essa Parashah, ela é bonita, é Nidrashet, ela é explicada.
através de um midrash. Ele vai contar um midrash. Ou seja, ele fala assim, tem um monte de opinião, mas eu gostei desse. Mas como assim? Porque o Urash, ele vem trazer o pshat, ele não vem trazer a drashá. O drash, ele vem trazer o pshat. Então, na verdade, ele está falando assim, o midrash talhuma, ele explica muito parecido com o pshat. Aí ele vai trazer o midrash talhuma. Mas de qualquer forma, é muito perto do pshat, mas é um drash. Então, na verdade, é muito difícil explicar o que, que é que vai karkor. O que, que o Urash vai trazer? Lakach et atzmo netzad echad liot nechlak mitoch haedal orer ala keuna. Então, o que, que ele pegou? Ele pegou a si mesmo. Ele se pegou para falar, eu vou entrar numa briga. Eu vou discutir sobre a keuna. Então, o Urash fala que... Quem, porque o Aron é o Kohen Gadol. Então, ele falou, eu vou entrar nessa. E justamente, você pode achar que... Por isso que não tem como ser antes do... De cara, ele já fala que é por causa da keuna, né? Sim, é um midrash, mas é interessante que a gente vai aprender muitas coisas sobre Mahloket nessa parashá. E interessante que quando alguém entra no Mahloket, geralmente ele se pega para falar, eu vou participar ou não. A pessoa tem um momento que ela decide, eu vou entrar ou não vou entrar. E aí o Hafetz Chaim, ele vai trazendo no livro dele, Shmirat HaLashon, um monte de coisa que a gente aprende sobre o Parashat Korah. Tanto que é uma mitzvah que a gente tem que fazer todo dia, a gente se lembrar do que Korah fez no deserto. Ou seja, que não pode entrar na Mahloket. A gente pode dizer também que Mahloket é a pior mitzvah, é a pior averá que tem na Torá. Pior de todas, não tem nenhuma pior. Porque a Mahloket é o contrário do quê? Da paz, do Shalom. E a Torá toda é Shalom, e a Mahloket vem destruir tudo o que traz a Torá. Ah, o que, que é o pior? É a Vodazara, é Gilu Yarayot, Shfechudami, mas a Guimarães aprende que o Lachonará é equivalente aos três. E o que, que traz o Lachonará? Mahloket. Traz Mahloket, olha, Shem Shamay, é Lachonará para tudo que é lado, é Siná, é ódio entre Am Israel, é divisão de Am Israel, que Ardut é a coisa mais preciosa que tem. A Mahloket é a última coisa. E aí o Hafetz Chaim, no livro dele, ele explica nunca, tipo, pode entrar em Mahloket, Shem Shamay, de Torá, tudo bem, mas Mahloket de briga, nunca. Nunca, de jeito nenhum. E ele vai trazer várias coisas. O problema é quando o vira briga. Quê? O problema é quando a Mahloket ele deixa o Shamayim vira briga. Também, é verdade. E a Mahloket, ele fala, a Mahloket é tão pesada, tem um Urash lá quando os filhos morrem, que a Mahloket não leva só a pessoa que entrou na Mahloket, leva a família inteira para a Mahloket, né? E por isso que os filhos também morreram, e as esposas também morreram. Por quê? E os bens materiais, a Mahloket, ela pega você todo e nunca sai de você. De Korah, mas da Tana virar. Mas eles foram para baixo também, mas iam morrer. No final eles estão lá embaixo. Então é tão simples assim. Mas Mahloket é a única mitzvah que o filho herda do pai. A única virá é que o filho herda a punição do pai, mesmo antes dos 20 anos, que não tem julgamento. Você fala o Hafetz Chaim. Que antes dos 20 anos você não é julgado. No Beit Din Shelmal. Então, até os 13 anos você não é julgado no Beit Din Shelmal. Depois do 13 você é julgado no Beit Din Shelmal, mas não no Beit Din Shelmal. Ou seja, Deus não pode te castigar por nada que você fez. A partir dos 20 anos você é julgado. E a única coisa que Deus pode te julgar antes dos 20 anos é Mahloket. Do seu pai. Porque os filhos entraram também na Mahloket. Eles também compraram a briga do pai. E ele fala, e quando tem briga na família? É isso, tem que ler lá o Hafetz Chaim, detalhes. E ele fala um negócio que é outro negócio, que a Mahloket é um negócio que você entra e nunca vai conseguir sair. Não tem como sair e vai para os seus filhos, vai para os seus netos, vai para os... Nunca vai acabar. Muito difícil. Então é um negócio que não tem como... Se entrar, já era. Muita força para sair de uma Mahloket. Não sei, talvez. Você sabe alguém que entrou numa Mahloket e conseguiu sair dela e... Difícil. É difícil, o quê? Não, é impossível. É só o cara falar, tá bom, desculpa, sim. Sim. É parecido com chuvar. Sim. Não, então, mas é uma coisa difícil, entendeu? Ainda mais quando a Mahloket não é tipo contra um amigo, a Mahloket, por exemplo, é dentro da própria família ou da própria casa, não sei o que lá, é muito complicado. São coisas muito difíceis. Né? Um dia eu perguntei pro Zé Rimer, conhece o Zé Rimer, né? Eu tava dando aula de lá na Salvador Slide de Hafetz Chaim também. Aí a gente tava falando da Mahloket. Ele é alto? Não, o Zé Rimer. Não, é o pai. Aí eu perguntei, porque o Zé Rimer ele trabalha no Havra Kadisha. Eu falei, Zé Rimer, traz uma estatística aí por alto das pessoas que falecem. Quantas tem briga na família depois? Que isso?
Ele falou uns 40%. É pouco. É pouco. Quando você tem briga na família, depois... Depois que falece alguém. Que você vê, você tá lá, e você vê que tem briga, que é herança. É. Só discutindo lá. Acontece uma briga que você percebe. Falou por alto, mas é por baixo, 40%. É triste. É triste, é uma coisa que vai tirar a pedra. Então é... que aparece, né? Não, e ele começou a dizer, não, teve um caso que o irmão falou, você que tinha que estar aqui, coisas pesadas. E isso se vê, isso é visto, não é raro. E por isso que essa coisa de você, Shalom ben Israelistó, Benadan lechaverok, Torá Kenad Kulam, é uma das maiores mitzvot, que Shalom é coisa. O Maharal, ele fala o seguinte, que cada povo, ele tem um Deus daquilo que lhe falta para completar. Então ele traz o exemplo de um Midrash que fala que tinha um povo, agora esqueci o nome dos povos, que é um que vive no deserto. E o Deus dele é o da água, porque é o que falta, não tem no deserto água. Então a água é nosso Deus, ó, choveu. É o que falta para eles. Aí tinha um que era uma região muito quente, do deserto, que morava na água, é o Deus do fogo. Ele vai trazendo isso, ele fala, por exemplo, do cristianismo. O que eram os romanos? Eram sanguinários, né? Vendia salvo. Então quem é o Deus dele? Yeshua. Ama todo mundo, o negócio é amizade. Ou seja, você bota como Deus aquilo que falta para você. Ou então o islamismo, o islamismo que é o Gezer, o roubo, aí traz o quê? Maomé, que é tipo, corta a mão. Roubou, corta a mão. Sei, sempre a pessoa tenta endeusar aquilo que é o que falta para completar no povo. É a raiz do problema do povo. E aí ele pergunta o Maharal, qual é o tipo, e que é o do Jam Israel? Shalom. Ele falou, Shalom. Que o problema de Jam Israel é Mahalok. Por quê? Porque Jam Israel é um povo universal. Todas as ideias que existem no mundo estão em Am Israel, passa por Am Israel, Am Israel influencia o mundo influencia Am Israel. Dois judeus, três opiniões, 10 judeus, 20 Beit Knesset, não é isso? E Lechão Shamayim, mas isso é bom, Deus botou isso, não é de propósito. E o ponto que pego, que falta de Am Israel, é o Shalom, é Ardut. Isso é a coisa mais difícil de Amisrei. Maharal. Então fala, por isso que o nosso lema é chamar Israel, que é Hashem Echad. Ouça Israel, Hashem Echad, vamos só. Vamos se unir. E vocês vão ver vários rabinos, até de Kiruv, mas não é porque é Kiruv, que é óbvio que é o conceito, que o Shalom é a coisa mais importante, Arduto de Amisrei é a coisa mais importante do judaísmo, isso é verdade com certeza. Se a gente tem adulto, o único momento que a gente teve adulto de verdade foi a gente matar a Torá, e por isso a gente recebeu a Torá, como está escrito Vaihan, né, que o povo acampou no presente, a gente recebeu a Torá, e o Rashi fala, que isso é errado, beleza, errado, né? Como um só homem, com um só coração, recebeu a Torá. Quando os mitzrim foram perseguir a Israel, falou Rashi, que também está no singular, e perseguiu. Aras fala que ele é errado e que é errado. Um coração, uma pessoa. Ou seja, ele bota sutil, ele inverte. Que o coração dos mitzrim era perseguir a Amisrael, eles viraram uma pessoa só. Mas a Amisrael não, eles primeiro viraram uma pessoa, um só. E depois eles tiveram um coração só. Ou seja, a unicidade por si só é o ponto que todo Yehudi tem que aprender. Óbvio que as divergências... E essa paraxá vai falar sobre isso, sobre divergências e unicidade. É óbvio que a Marlok, a Lechão Shamayim, é a coisa que tem que acontecer para ter a paz. A paz não acontece quando todo mundo pensar igual, todo mundo tiver a mesma ideia, isso não é paz. A paz realmente vem na questão de cada um pensar o seu e aí conseguir ter paz. Esse é o desafio. O desafio não é você fazer todo mundo pensar igual você, ninguém pensa, na verdade. Todo mundo é uma opinião, todo mundo é de direita. Não. O objetivo da paz é o quê? Tem direita, tem esquerda, tem 1 milhão e existe a paz. A paz existe, que é a característica de Tiferet, que é o que a gente estudou. De Yaakov, por isso vai falar que Yaakov não lembrou o nome de Yaakov em Cora. Que Cora estava contra os Koanim, que é Hesed, e Cora ele foi contra. Ou seja, teve uma Gvurá, o Cora, está faltando Gvurá. E aí, mas na verdade, Jacó falou, não me lembro meu nome, porque eu sou Tiferet, e ele não está sabendo fazer de forma harmônica, integrada, tudo diferente. É isso. E aí fala também o seguinte, que fala que Tamidei Chachamim Marbim Shalom Baolam.
se ouvir durar tal, de Ramo. Que por, tá escrito porque é Marbimo, tinha que tá escrito que eles aumentam, e não que eles... Marbimo, eles... Eles... Como se traduz Marbim? Tinha que falar que eles acrescentam, aqui, e não que eles... Que eles aumentam em tamanho, não que... A Marbim é você de quantidade. Arbê são muitos, ou seja, você multiplica não em tamanho, em quantidade... A paz no mundo. E ele explica o que é. Ele fala que é isso. Que, na verdade, o Talmid Chacham, ele é diferente de outro Talmid Chacham. Não existem dois Talmid Chachamim iguais, que pensam iguais. E quando o Talmid Chacham, ele é um Talmid Chacham que ele traz a paz para o mundo, ele traz da forma dele, único. Então, Marbim, que existe uma diversidade de pazes no mundo. Então, ele traz um outro caminho de você chegar no Shalom do mundo. E não é que você aumenta, você pega o caminho dele e agora é mais. Não, você aumenta em diversidade. Ou seja, o Talmid Chacham traz a diversidade de chegar na paz no mundo. E não que ele aumenta a paz no mundo. Que cada Talmid Chacham é o seu caminho, é a sua forma, é a sua Torá, são os seus conceitos, a sua forma. Isso é bonito. Você tem várias formas de chegar no mesmo ponto. É, tomar esse vinho panela na Torá, e isso é o objetivo do mundo. E não que todo mundo só tenha uma forma, um jeito. Isso são pessoas que querem manipular o povo, que fala é uma coisa. Mas não é. São várias. Então é isso. Até para o Raftal, ele fala sobre Abraham, que faz Avdalá, Borem e Oreaes, que tem Marlok e Beit Shammai e Beit Hillel, que um acha que é um fogo só. O outro fala, não, dentro do fogo tem várias cores. Meoreaes, as cores do fogo. A gente não fala, bendito Deus que criou o fogo, criou as cores do fogo. Meorei, porque tem muitas orotas dentro de um fogo. Tem o verde, tem o azul, tem o laranja, tem o amarelo. Dentro da iluminação, você só consegue iluminar com várias luzes diferentes que compõem uma coisa incrível que é o fogo, e não uma coisa só. Isso é o que ele fala. Então é a introdução. Vamos começar o show. Outra coisa... Tá. Então é, vai Karkor, ele fala aqui isso. Outra coisa que ele vai falar é isso. Davar Acher, o Rasha, no meio do segundo Rasha. Vai Karkor, Mashach, Rashi, Sanandriot, Bahem, Bidvarim. Que esse eu acho que é o mais chato de todos. Vai car é você conseguir com palavras comprar a ideia do outro. Ou seja, ele machar, ele trouxe para ele, para o partido dele, vamos dizer assim, com palavras os Rashi Sanedriot, as pessoas mais incríveis do povo, esses 250, falou, vamos. Então é isso. Vai car cora, ben itzhar, ben kehat, ben levi. Vocês estão dando tipo de kehat, de levi? É grande. Vedatano ve Aviram, Bnei Eliav, Veon ben Pelet, Bnei Reuven. Por que Bnei Reuven? O Rashi vai trazer, coitado do vizinho, coitado de quem? Todo mundo morava perto de Cora, diferente de Shavet Yehudá e Sakhar Zvolun, que morava perto de Moshe Rabbeinu. Agora, outra opinião, outra coisa é, o que tem de Reuven diferente de todas as outras tribos? Que Reuven perdeu a Behorá. Que a princípio o Reuven tinha que ser o Behor. E não, ou seja, então... Quando Korach, ele foi trazer para a idolatria dele para reclamar sobre o poder, ele veio trazer as pessoas que têm alguma coisa no coração, tipo um recalque. Mas era para o Reuven, então ele chamou Bnei Reuven, que eles têm o que reclamar. E daí, então. Sim? Agora. O que tem a ver com o Moshe Rabbeinu que perdeu a primeira gente? Hã? Tem a ver com o Moshe Rabbeinu que perdeu a primeira. Porque no Retaeg, né? Então os Bechorot, eles pararam de ser primeiro. Então, ele vai congregar muitas pessoas que vão ter vários pontos para lá. Por exemplo, o Ramban, ele vai na opinião que o Korach querer renovar a Behorot no povo. Agora o Behorot que tem que ser, não mais os levinhos com ânimo. O Behorot tem que ser, ele vai por essa opinião. Na verdade, ele vai usando métodos que ele vai congregar todo mundo que tem alguma coisa para reclamar, na verdade. Isso é Mahlok. É Mahlok que não tem uma pessoa... O que é Mahlok? Não tem uma pessoa... Não tem só uma ideia, uma orientação entre todo mundo que... Não, cada um quer o seu negócio e todo mundo entra junto. Então, isso é interessante da Mahlok. Qual é? Vamos ver. Tem três... A Torá te dá três subdivisões. Vai Karkora, Ben Yitzhar, Ben Kehar, Ben Levi. É a primeira pessoa que está na Mahlok. Vedatam, Veaviram, Ben Eliav,
Veon, vamos botar o Anu Ben Pelet junto. Veon Ben Pelet é Bnei Reuven. É o segundo grupo. É como o Lifnei Moshe, Anesim, Bnei Sarim, Hamishim, Matai, Anesim, Maidá, Krei, Moedan, Shechem. É o terceiro grupo. Então a gente vê que tem três pessoas no grupo da Mahloket. Cora, Datana, Viran e Anu Ben Pelet. Vamos esquecer o Anu Ben Pelet que no final ele sai. Então Cora, Datana, Viran e os 250. Os três estavam pelo mesmo objetivo? Era, não, óbvio que não. Cora tinha o seu objetivo, Datan Aviram tinha outro objetivo, e os 250 tinha outro objetivo. Mas eles compraram a ideia do Cora. Compraram a ideia do Cora, mas não que o Cora realmente queria, ou não necessariamente o Cora vendeu o que ele queria. Mas tinha um documentário que mesmo eles não discutiam que Cora ia ser o líder. Sim. Eles acordavam. Sim, então porque eles entraram. Então a gente vê, tem que ter três grupos, tem o Cora, tem o Datan Aviram, tem os 250. Para a gente chegar em forma de moçar, interessante numa briga assim, tem o Bala... Tem o cara da Mahloket, ou seja, é o cara que brigou. Então vamos supor que tem Moshe, quem brigou com Moshe? É o Cora. É o cara que brigou. Então tem uma briga na escola, tem um cara, o outro é o que brigou. Esse é o cara da briga, é o Cora, primeira pessoa. Ou seja, ele tem um interesse na briga, ele tem um motivo. Que ele que brigou, é a briga dele. E os outros, o que, que eles entram na briga? Então, aí tem os 250. Aqui é 250, as pessoas que passam para olhar, falam, acho que tem razão, é justo. Os fuxiqueiros. É, o cara que entra, ou seja, tem uma multidão que entra numa briga que nem é dele. Nem sabe por quê. Nem sabe por quê. Entrou, 250. E Datan Aviram, eles são os... Não, Datan Aviram é o cara que bota, lenha na fogueira. O cara não tem nada a ver com a briga, não é dele. Ele não tem nada a ganhar. Tem problema, eles entram. É o que falou, mas tipo, tô dentro, bota meu nome. Datan Aviram, são os Shleitzanim, vamos dizer, os zombeteiros. São as pessoas que botam o bilhete. Xingou, tá vendo? Pá, pá, pá. Eles são muito, muita chutzpah. Sim? E a gente vai ver então o que que... então a culpa deles, eles que... A culpa deles, né? Eles que botaram, mas o que vocês têm que ganhar? Nada. Não tem que ganhar nada. Né? Queriam ver o circo pegar fogo. Os outros apontam toda a briga é isso. A briga tem o cara da briga, tem os que botam pelé na fogueira e tem a pessoa que segue. Sim? E é interessante que cada um tem o seu castigo. O que acontece com Datan Aviram? Eles são engolidos pela terra. O que acontece com os 250? São queimados. O que acontece com o Cora? Tomar Mahloket, na Gemara. Uma opinião fala que ele teve uma mitabit bifnei atzmor. Ele teve uma magifa. Teve uma coisa que ele morreu só da forma dele. Então tem uma magifa, como se fala isso? Teve uma... Epidemia. Não é epidemia, que é só nele. Teve uma praga nele, que foi só ele, ele morreu por uma morte só dele. Por quê? Porque ele tinha um outro objetivo. Ele morreu diferente, não é a mesma coisa. Tem opinião que fala que... Não, tem outra opinião, é só uma opinião, que ele morreu diferente. Tem outra opinião que fala que ele tanto foi queimado quanto foi engolido. Que ele foi os dois. Que ele que estava os dois. A gente vê que é diferente também na briga, tá? Agora, vamos começar a entrar um pouco mais profundo. Acho que eu estou lembrando para aqui a avó, que tem três coisas que tiram o homem do mundo. Adam e Naola. Kinatavav e Kavot. Ou seja, inveja, desejos material, desejos, e Kavod e On. Sim? E a gente vê que Cora, como ele saiu do mundo, ele se perdeu, vai ficar Cora, ele se perdeu. Então, exatamente, nessa briga, então, tinha esses três pontos. Qual era o Kavod, de quem queria honra nisso? Honra é o Cora. Cora é o... É Kina. Não, desculpa, é o Kavod. Não, mentira, errei. O Cora, ele era Kina. Desculpa, ele tinha inveja. Tinha tudo, menos tal coisa. Menos, queria ser o rei agora. Menos, ele tinha tudo, ele queria ser Moshe Rabbeinu. A única coisa que ele não era. Ou Aharon. Marlon, o que ele queria? Então, a inveja é esse. Kavod, a honra, era Datan Aviram. Que a princípio, até o Aharon atrás. Que eles queriam, eles eram tipo. Eles queriam ser o Moshe e o Aharon. O tempo todo.
O tempo todo eles eram Moshe Yaharon. E por isso que eles brigavam, implicavam com o Moshe Yaharon. Que ele é o cavalo. Eu queria. E a Tava, o desejo são os 250. Eles tinham um desejo. Desejo pelo quê? Vamos lá. O Moshe propõe um negócio muito interessante. O Aharon vai fazer a mesma coisa que ele faz todos os dias, que é trazer o Ktor. E todos vocês também. Deus vai escolher um, que ele sempre escolhe a Aharon. Quem escolheu é o Kadosh. E todo mundo foi. Tipo, cara, eu não vou ser escolhido. Porque eu que vou ser escolhido, certo? E Cora tava junto, né? Tava virando. Tipo, óbvio que não vai ser eu. Se alguém for escolhido, é o Cora, não sou eu. E eles foram e morreram. Em prol dessa ideologia. Tipo, eles. É uma. Parece idiota, né? Mas não é idiota. O que, que eles queriam? Tinha um Tavá. Tavá pelo quê? Pela Kiddushá. Então quem foi escolhido? O Kadosh. Eles tinham Tavá pela Kiddushá. Eles queriam ser Kadosh. Mesmo que eu vou morrer, eu quero ser como Kohen Gadol, oferecendo o Ktoret, que é a coisa mais bonita que tinha, a coisa mais elevada, o Korban mais elevado é o Ktoret. Eu quero ser como Kohen Gadol, um dia oferecendo o Ktoret para Kadosh Baruch Hu e sentir aquilo. Sentir essa Kiddushá. Lembrando da Tana Virá, para quem estava no Shiur, quem estava? Tava, o Ângelo estava. Eu não. Shavuot? Não, da Tana Virá. Não, desculpa. Lembrando Nadav e Aviu. Ok. Que eles levaram o Ktoret no Beit HaMikdash. Tanto que o Midrash fala que. Que Mara fala de vários casos de pessoas que eram Rechaim, que eram, viraram no Beit HaMikdash Sheni, queriam, foram o Ariel. Estava isso. Para querer se sentir. Sabiam que iam entrar e não iam sair vivos. Mas eu quero esse sentimento. Isso. Tanto que os medrashim falam que fogo é esse. Você falar quando eles morreram, tá escrito também que eles morreram aqui. É igualzinho que escreve quando morreu da Tavira. E o medrash fala que fogo era esse. Tem quem diga que era o mesmo fogo, tem o medrash, que é o mesmo fogo que matou da Tavira. Ou seja, foi a mesma forma. Ou seja, eles tinham Tavá pela Kiddushá. Nadav e Aviu. Eu tô confundindo, eu sempre confundo. Nadav e Aviu, desculpa. Me corrija. Então, Nadav e Aviu, que eles queriam. Óbvio que os dois eram totalmente diferentes, porque na Davi Aviu eles tiveram um objetivo bom para isso, não vão ter voltar nisso. Da Davi, mas eu não sei. Tá, então vamos lá. Então, esse era o Tavá deles. Deus recebe ou não recebe o Corban desses 250? Ele incinerou, ele queimou. E o que aconteceu depois? O que aconteceu com o Perek? É Yudzai, vai pro próximo Perek, Yudzai na Mudalha. Então, Yudzai na Mudalha. Vai da Ber Hashem, El Moshe, Lemor. Emor Elazar, Vena Harona Cohen, vai Arem et Amartot, Vena Srefa. Pega os Martot, que eram os negócios de incenso, entre os que morreram queimados. Vetaesh zerá alá que kadeshu, porque se santificou, são kadosh agora, tudo isso. Eta martota chataim a ele, benafshatam, ou seja, que pela martot, que aqueles chataim, que são os 24, morreram, benafshatam, com a alma deles, ou seja, o pecado deles tinha a ver com a alma deles, com a tava de querer, espiritual, né, uma tava espiritual. Veassu otore kuem pachim tzipui la misber, que kirvel ifne Hashem, vê Kadash. E bota esses martot aonde? No Mizbeah. Eles vão ser tzipui. O que, que é? Erekuei Pahim Tzipui. Vai ser cobertura do Mizbeah. Ou seja, sempre o Mizbeah, o que tinha fora como cobertura era os martot desses 250. Todo mundo que ia pro Mizbeah fazer Korban via isso na frente. Ou seja, olha aquelas pessoas 250 que se santificaram e eles mereceram estar aqui. No lugar de capará. Interessante que é tzipui. Ou seja, tzipui é você recobrir, mas tzipui também é despiar. É de você querer alguma coisa além, né? De você, uau, eu quero chegar. Você tzipui, ou seja, essa era a tzipiá dele. Querer fazer parte do Mizbeah, do Kodesh. Aquele lá Mizbeah é o que fala. Que krivum lifnei Hashem. Que eles se sacrificaram lifnei Hashem perante Deus. Foram recebidos por Deus. Vikadash. E se santificaram. Ou seja, quem Deus escolher vai ser o Kadosh. Mas os que morreram se santificaram também. Kadosh. Viu leot levenei Israel. Esse é um outro para Benei Israel.
Vaikai Lazara Koyane Tamartota Anichoshe Tashari Krivu Asurufim Vekraum Tzipui Lamizbea. Eles viraram o Tzipui Lamizbea. Zikaran Levren Sarei Leman Asher Loi Krav Ishazar Asher Loi Mizera Haron. Interessante. Ou seja, está no Mizbea. Conseguiram o objetivo. Conseguiram, ou seja, a gente vê aqui que tinha uma verdade, embora todo esse... Ou seja, é, sempre assim, uma Marlock, você pega uma pessoa grande, uma estrela, cora da vida, e ele junta tanto as pessoas baixas quanto as pessoas elevadas do povo, e faz uma coisa só. As pessoas elevadas do povo eram essas 250, tanto que elas morreram queimadas. Ou seja, morrer queimado é tipo um olá, ou seja, é uma morte, vamos dizer, de elevação. É. E o diferente de Adatam Viram, que foram pro fundo da terra, ou seja, é uma morte baixa. Então, tipo, 250 tinha alguma coisa lá. O Adatam Viram não. Foi tudo engolido pra terra, não lembra mais dele. Não sobrou nada. Ou seja, existe alguma coisa aqui. Tá? Então, vamos entender. O que Cora falou? Cora ele apareceu com uma roupa, que é a conexão. Final da paraxá passada da Bialotra. Fala sobre o tzitzit. Tchelet, né? Sobre o tchelet, para achar passado. Que é o Shema Israel, só fala sobre. Fala sobre o tchelet. O que que fala? Aqui, fala. Ó. Vai arrala remle tzitzit. Vamos ver. Vahela remle tzitzit. E vai ser para vocês o tzitzit. O tzitzit aqui é o tchelet do tzitzit. O reitem otoi. Vocês vão ver o tchelet, que é um fio dentre os sete, os oito. O zchartem et kol mitzvot Hashem. E ao olhar o tchelet, você lembra das mitzvot. Vesitem otam, e vai cumprir elas. Velot aturo harele vavhem vaharene. E não vai mais se desviar através do seu coração, dos seus olhos, até mzonim ahareche. Lemantis keru vesitem et kol mitzvot. Para se lembrar, ou seja, você olha o tchelet e você lembra de Deus e de todas as mitzvot. Por quê? Porque quando você olha aquilo azul, você lembra da água, que é o céu, que se é Kavod, de Akadosh Baruch. Então, o Tchelet, ele indica Deus. Você lembra e cumpre. Interessante, porque aqui vem no final de Parashá. O azul da bandeira de Israel, o Tchelet? Não. Não, é o Tchelet. É legal que vem no final de Parashá Shlach Lecha. O que tem a ver Shlach Lecha e o Tzitzit? Uma opinião é óbvia, é que os dois são 613, não, mas foi o erro dos Meraglim. É, o Tzitzit, foi o erro dos Meraglim. Que eles... Taturu Aharei Vavchem Vecharei Nechem. Eles foram para Israel e eles se desviaram para o que eles queriam, desviaram o povo inteiro. Então tem a mitzvah do Tzitzit Chalei para lembrar do Ikar. Precisa lembrar. Interessante que até ouvi no Urash, fiquei pensando nisso. Que o Urash ele traz aqui sobre o tzitzit o negócio dos meraglim, mas de um contexto totalmente diferente. Ele fala assim, ó. Velotaturo acharei levavchem vecharei enechem. Cadê? Ó, lotaturo acharei levavchem. Olha o Urash. Kemo mitocha aretz. Aqui. Ale veinaim remeraglim laguf. Os olhos e o coração, eles acostumam o corpo. O Messar Serim Loita Averot. Não sei o que é Sar Serim, mas causa que o corpo faça as Averot. Viaim Roe, o olho vê, via leve comede, o coração ele deseja. Via Guva, você tenta Averot. E o corpo faz os pecados. Mas é interessante que ele fala, ó, Alev Ainai Remeraglim Lakuguf. Meraglim. Meraglim. Então, talvez na tua. Não sei, fiquei pensando isso, na tua, talvez que o Urash traz Meraglim aqui. Que o primeiro Urash fala, eles eram Meraglim. E aqui fala que o coração e o. Que o coração e os olhos, eles Meraglim o corpo. Eles são como Meraglim também. Que você tatura o Acharei e faz os pecados. Tá, fiquei pensando nisso. Mas é. Vamos lá. É, então, onde eu estava? Ah, sim. Tzitzit. Então, é, tem que ter um tchelet para indicar o caminho. E o Cora começou a questionar isso. A esposa, na verdade, que vai com a Cora, tem uma opinião que foi a esposa. A esposa que atiçou, olha Moshe, olha você. Você é muito mais que Moshe, vai pegar o lugar dele. E aí, o que ela fez? Ela costurou para os 250 uma roupa toda de tchelet, sem tzitziot, sem o ptilo, né? E eles foram para frente de Moshe fazer lá um motim deles e falou, ó, Moshe, tem uma Cora, tem uma pergunta. Uma roupa que tem tchelet, precisa de tzitzit? Você precisa de um fio para dizer que é tchelet, se tudo é tchelet?
Mesma coisa sobre, precisa a mezuzá na porta, que são duas paraxá da Torá, se eu tenho um quarto só de Torá, preciso de um mezuzá na porta, que é uma para, duas paraxá dentro da Torá, se eu tenho a Torá inteira. Preciso do Shema Israel, Virraim chamou? Sim? Pergunta. Tem outra da Halá também, o Midrash. Fiz a Halá, eu tenho que tirar a Trumá de dentro da Halá pro Coelho. Eu posso, tipo, fazer uma Halá, em vez de tirar a Trumá, eu pego um outro, faço um outro pãozinho e dou pro Coelho? Separado? Ou tem que ser de dentro do que eu fiz? Faz umas perguntas provocativas, mas quem quer dizer essa... Qual é a analogia que ele quer trazer? Ele quer trazer o seguinte, um povo que todos são kadosh, todos já estão ligados a Deus, todo mundo viu Har Sinai, o Rashi traz, todo mundo viu o Deus falando, todo mundo viu Deus, todo mundo é kadosh aqui, todo mundo é santo, todo mundo é elevado, todo mundo tem Ruach HaKodesh aqui. Precisa de Moshe Rabbeinu? Precisa de um? Se todo mundo é Tchelet, precisa de um Tchelet só para você lembrar de Deus? Moshe, você não precisa. E aí é o argumento da ideologia que vendeu muito bem, que vende até hoje. Qual é? Vai dar bem fora da Lemor, cadê? Azota sua, cadê? Vai lá, cadê? Não estou achando. Cadê? Quem fala que o povo colam que é do Shim, não estou achando. Tá, é o argumento dele. Ele chega para Moshe e fala, ó, o povo são todos que é do Shim. Ou seja, por que você é o Kadosh? Por que a Haron é o Kohen Gadol se todo mundo é Kohen Gadol? Não está escrito que todo, mesmo o bastardo que estuda a Torá é como o Kohen Gadol? Então, se todo mundo aqui estuda a Torá, todo mundo é elevado, e esse foi o pecado que a gente não entrou na Terra de Israel por causa dos Meraglim, agora precisa de vocês dois aqui? E então falou, é verdade, vamos nessa. Ou seja, o Korach, ele queria tirar a hierarquia. Não precisa de um tzitzit para lembrar de Deus, se todo mundo já lembra de Deus sem tzitzit. Não precisa de mitzvot, se todo mundo já está conectado a Deus. Sim? É muito... Galo Mivina fala que todos os medrashim de Korach são muito parecidos com Yeshua, do cristianismo, as opiniões dele. Por que, você tem que mandar sobre a gente, se a gente também é próximo a Deus? Por que tem que ter hierarquia? Por que tem que ter Levino? Por que tem que ter Cohen? Que é isso? Todo mundo é bom, todo mundo... Não tem ninguém melhor que o outro. Ele é o único filho. Sim, não vou entrar agora na discussão, mas é a mesma coisa, Cora. Mas Cora, você carrega o Aaron, ninguém carrega isso se você não abriu mão. Mesma coisa, você está reclamando de uma... Ou seja, tinha uma quina, mas ele botava bonito, igual todas as marlocas. Tem uma coisa ruim, mas a pessoa reveste de coisa boa. Ou seja, dentro de toda mentira... Dentro de toda mentira, existe uma nekudá de emet que leva o povo. Ou seja, mesmo que hoje em dia tem direito esquerda, mesmo que às vezes as opiniões são absurdas, e óbvio que não dá certo, e óbvio que tem mentira, existe uma nekudá de emet dentro de cada argumento de uma marloque que leva o pessoal a se sensibilizar por aquilo. Você não pode dizer que alguém fala todos são kadosh, não sensibiliza o povo, fala é verdade isso, de alguma forma. E o pessoal foi, poxa, a gente quer questionar. E assim, por exemplo, o Midrashim Zohar fala que Korach não só questionou isso, questionou o Shabbat, porque tem que ter um dia diferente de todos os dias. Ele questionou o Rosh Chodesh, porque a cada tempo a gente tem um especial. Keoná, todo mundo é israelo. Keoná, o Meller, o Levi. Ou seja, todo tipo de hierarquia dentro de Amisrael. Como você fala, todo mundo ouviu a Anokhi Hashem Elokeiha, todo mundo ouviu os 10 mandamentos, mas esses detalhes da mitzvot, que agora tem que ter um tefili, um tali, isso você que está falando. É a sua Torá, Moshe. Primeira revolução comum. Todo mundo igual, peraí. Mas para Torá é 10 mandamentos. Não, então, mas isso... O Shabbat é 10 mandamentos, por que ele vai questionar? Questionou. Então, é a opinião. Ele saiu questionando todo tipo de hierarquia. Quer dizer, que ele questiona o Rosh Chodesh, que é algo que a Lua fala isso, né? Ou seja, o questionamento é tão forte que a Lua questiona Deus. Fala, dois reis vão ocupar o mesmo trono? A Lua fala pro Sol. Na verdade, o contrário. Deus, não tem que ter hierarquia aqui? Você criou o Sol e a Lua igual? Korach e Moshe no mesmo trono? Não deveria ter hierarquia? E Moshe fala, se diminui, Lu. Então você quer hierarquia? Tudo bem, mas você fica abaixo. Mas é interessante que a Lua chega na questão contrária agora, porque estava igual agora, a princípio, quando a gente criou o mundo.
todo mundo igual. E então como começou a questionar essas hierarquias. Tá, tem duas opiniões. Tem uma opinião que fala que o pessoal questionava a hierarquia em si. Tem outra opinião que fala que eles não questionavam a hierarquia, eles aceitavam a hierarquia. Mas eles questionavam por que você, Moshe, é o rei. Sim, o cargo de Moshe. Você, por que você e não o outro? Por que você botou a Aharon e não o outro? E por aí vai. Sim? É, então tem essas duas opiniões. Tá? Eu não vou entrar em tudo aqui. Vamos ler. Tá? Tem quem questiona o seguinte. Moshe, tá bom, a gente não questiona que você recebeu a Torá. Vamos dizer que foi depois do Matan Torá. A gente não questiona que você recebeu a Torá. Mas dado que a Torá virou sua, ela se configura no mundo através da forma que você é. E já que você tem um desejo interno de querer reinar sobre a gente, então a Torá manda você ser destacado sobre a gente. Mas se você não tivesse esses pensamentos, a Torá deveria de outra configuração. Não sei se vocês entenderam, foi mais profundo agora. Você está escrito que cada profeta, ele recebe a profecia de acordo com a personalidade que ele é. Então cada profeta tem personalidade. Mesmo que Deus manda, ele manda de acordo com a personalidade daquele profeta. Então por que quando Moshe trouxe a Torá para o mundo, ela diz que Moshe é o rei e Aharon é o Kohen Gadol? Vamos dizer que é tudo da Torá. Mas o erro não está no que você é e fez a Torá ser assim? Que se fosse outro não teria hierarquia, mas sim porque você tem essa ideologia. Então a Torá veio com essa ideologia? É questionamento dele. Que é mesmo o questionamento de Miriam para Moshe, quando fala mal da esposa de Moshe. Que fala, Moshe, por que você se separou da sua esposa? Tá bom que Deus mandou você separar da sua esposa, mas por que Deus mandou? Porque Deus ele dá o caminho que o homem quer ser levado. Você queria se separar da esposa, e aí Deus falou, então se separa. Mas se você não quisesse, junto com a sua esposa, quiser, Deus ia falar, ah, não se separa. E ela estava errada. Por quê? Porque na profecia de Moshe não tem nenhuma piná, nenhum detalhe da própria identidade de Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu, ele é PLP, fala cara a cara. Moshe Rabbeinu é diferente, é uma das três Icarim da Torá. Moshe é diferente de todos os outros profetas. As outras profecias têm a ver com o profeta, Moshe não. Moshe recebe a Torá como ela é. Tem hierarquia porque existe hierarquia. Separou da esposa porque tinha que separar da esposa. Por isso que Miriam é castigada. E Cora também é castigada. Ou seja, é o mesmo ponto, talvez, Miriam e Moshe Rabbeinu. Essa é a ideia. É questionando a hierarquia. Qual é a ideia com o Lanco da Tá. Então, a gente viu do Tzitzit. Então, se tudo é Tzitzit, por que tem que ter um de campo? Se tudo é Torá, por que tem que ter uma na porta chamando a atenção? Não deveria ter. Sim, então vamos pro Urashi agora. Interessante, aí o Moshe responde assim, Boker e Vaiodeia, de manhã vocês vão saber. Pergunta por que ele falou Boker, tipo, amanhã vocês vão saber, porque de manhã. Porque ele fala, assim como o sol, o dia e a noite. É dia e a noite, Deus criou o mundo assim? Foi a primeira distinção que ele fez na criação do mundo? Vaiele, Vai Boker e Yom Echad. Ele quis definir em categorias o mundo, e assim é a natureza. E da mesma forma, eu sou rei e vocês não. Não é uma coisa criada. A natureza tem diferença. É isso que ele está querendo dizer. A Mavide Ben Kodas Lehol, Benor Lehos. Se a gente chegar na ideologia de Kora, a gente chega ao questionamento, acho o maior questionamento de hoje em dia da sociedade. Porque tem diferença entre pessoas. Porque o Yehudi é difícil de explicar, eu acho isso também. Porque o Yehudi é diferente dos goios. Porque o Kohen é diferente do Israel. Porque o Israel é diferente dos goim. Porque o homem é diferente de mulher. Qual a diferença desse povo para aquele povo? Porque tem valores. Que o questionamento acho de hoje em dia é igualdade, é preconceito. É falar, Moshe, você é um preconceituoso. Você é racista. Hoje em dia, hoje seria. Não estou querendo dizer que está certo ou errado, mas o princípio está até hoje em dia e existe verdade nesse argumento também. Precisa saber, ele falou Boker, da mesma forma que a noite de Boker vem de Bikoret, né? De você. Ou de Bacará, de você. Como se fala isso? Examinar. Ou seja, é a diferença. Diferente de Erev. Erev é tudo. Eruv, é tudo junto, misturado. Falar, ali até de lavar o Midrash, no fim, Deus vai sentar com a Torá no trono e vai vir todos os povos misturados. Falou, não, eu quero povo por povo.
Vai vir cada povo argumentar o seu. Não quer todo mundo misturar. Então, na escuridão, tudo se mistura. Mas de dia, tá claro. Ele falou, então, de manhã, do Bokker, vocês vão... Talvez vocês lembrem o Bokker e vocês vão fazer tchuvá. Ele falou, porque eles tinham feito uma seudá. Todo mundo se vestiu de terralho e foi reclamar com o Moshe. Ele falou, não, Bokker, talvez vocês estão bêbados e por isso vocês estão reclamando. Amanhã de manhã, vocês vão voltar, acordar bem, outro dia. Amanhã vocês vêm. Entendeu? Então, a ideia é tipo assim, que Korah, sem fala, ele é como se fosse um bêbado. A gente vai ver no Urash. Cadê o Urash? Deixa eu achar. Aqui, o Pasuk Zayin, Rav Lachem Benei Levi. Zayin de qual, pera? Do Tet Zayin. Estão comigo? Zayin. Rav Lachem, aí eles vão falar, ó, a gente quer ser mais kadosh, os filhos de Levi. Aí o Moshe fala assim, Rav Lachem Benei Levi. O que é Rav Lachem? Já não está suficiente, filhos de Levi, vocês já são levinhos, já está carregando o Aron, você ainda quer mais? Sim? É. E um dia eu ouvi que é o seguinte, que tem um midrash sobre a morte de Moshe Rabbeinu, que Moshe Rabbeinu fala, deixa eu entrar na terra de Israel, deixa eu viver mais. E Deus ele responde assim para Moshe, Rav Lach, tá bom para você, Moshe, já tem demais. E tá... Já deu. Já está suficiente para você. E aqui ele fala duas vezes para Sharav Lachem, no Midrash tem dois argumentos de Moshe, e Deus responde duas vezes Jirav Lach. Já é o suficiente para você. E talvez aqui tenha uma Midah que nega Midah. O pessoal queria melhorar. Você falou basta? Basta em melhorar, em santificar, em querer ser melhor espiritualmente? Então Moshe, você também. Basta, não vai entrar na terra de Israel. Talvez aqui um ponto. Nunca ouvi escrito nada, mas talvez tenha aqui um ponto. De o Shurim já, já levantou uns 10 motivos. Uns 10 motivos, é. Para que a Moshe não tivesse entrado em Eretz Israel. Mas vamos lá. Dvar Gadol Amar Lachem. Uma coisa grande falou para eles. Quem é Moshe? Veló Tipshim Hayu. Essas pessoas, o Korah, não eram Tipshim. Não eram... burros, bobos. Shekach itraba hem vikivu alechem likarav. Ela hem hatu al nafshotam. Na verdade, eles pecaram pela nafshotam dele, pelo desejo deles. Eles quiseram aquilo e tinha uma lógica muito, muito mesudada no que eles queriam. Sheneemar eta machtot hachataim haele benafshotam. Vekora, ou seja, então vamos lá, eles pecaram, os 250 pecaram porque tinham desejo em querer ser maior. Agora, vi Korah, Shepikeh, mas Korah era pequeno. Korah era inteligente, porque ele entrou nessa. É que ele vai falar, Hayá Mara Letaut Zé, como ele entrou nessa, não Letaut, Letaut Zé, nessa bobeira, Xotê, virou bobo. Como ele entrou? Em Nó It Ato, então o olho dele. Inclinou ele para o mal, que é isso, Lotaturo, então, antes disso, interessante, então, vai dizer o seguinte, que Korah era como se fosse bêbado. Quando a pessoa está bêbada, ela vê tudo igual, não tem mais hierarquia. A honra, o kavod, tudo se mistura, chega para o chefe, e aí, chefe, achando que é o melhor amigo. Ou seja, a bebida tira a hierarquia da pessoa, acha que é todo mundo igual, vê o mundo torto. E o que é o xotê? O xotê, o bobo. É verdade, também. O que é o xotê aí que é a pessoa boa? É o xicor a longo prazo. Ou seja, o xicor, o bêbado, é o xotê em curto prazo. O bebê virou xotê. O xotê é o xicor sempre. Ou seja, o cara, ele virou xotê. Ou seja, é tudo igual para ele sempre. Ele perdeu a hierarquia. Ele agora vê tudo meu bulbá. Então é isso, porque ele era pequeno, ou seja, ele sabia a hierarquia, o Korah, porque ele entrou, porque os olhos dele erraram, ele começou a ver diferente. O que aconteceu? Ele viu que tinha uma grande Shalsharet, ou seja, uma grande corrente de gerações que ia sair de Korah. Shmuel Shishakul Keneg no Moshe Aharon. Quem era? Shmuel. Shmuel ia sair de Korah, que era equivalente a Moshe Aharon, juntos. Moshe e Aharon e Kohanav, Shmuel e Korei Shemot. Ou seja, Moshe mais Aharon mais os Kohanim é igual o Shmuel. Falou, vai sair de mim alguém muito maior. Né? Amar, então ele falou, Bishviló Nimlat. Eu vou nessa por Shmuel.
Vecino Viarba Mishmarot, Omdim Levenei Vanav, Kulam Itanavim Berhakodes. E de Shmuel iam sair 24 Mishmarot de Levi Panim, que todos iam ter profecias e Ruah HaKodes. Todo mundo de Kora, que ele viu isso. Shenemar Kol Ele Banim Leiman. Amar, Efshal Kol Agdula Zota, Tidala Mod Mimene Viani Edom. Pode ser que tudo vai sair de mim e eu estou aqui parado, perdendo tempo. Todas essas pessoas incríveis são de mim e eu estou aqui, vou ficar no meu dia a dia. Ler Venishatev Lavó Leotar Hazaká. E ele se fortifica. Poxa, Shema Mepe Moshe Shekulá Umvdim Vechad Nimlat. Então é isso que ele errou. Que ele viu, ou seja, pelo nevo, pela Ruach HaKodesh que ele teve, que é essa Ishmuel dele, ele errou. Mas que comparando, a mesma coisa do Potifar. Yeah, sim, que ele viu que é Lechon Shammai. Mas aqui não era Lechon Shammai. Porque aqui é tipo. Ele. Aí depois ele fala que o Rashi no próximo, ele fala assim, Ravala Davar Gadon, que fala assim, que o Itrila da Beira em modo varim raquim. Que fala, Atchala, não sei onde está, mas está dizendo assim, que Cora não viu bonito, mas Moshe viu direitinho, que a professora de Moshe, ele viu exatamente. Que na verdade o Shmuel vai vir dos filhos de Cora, e não do próprio Cora, e ele errou por causa disso. Agora vamos entrar. O que que Shmuel tem a ver com Korah? Não, óbvio que é Shalshelet, mas... Por quê? Porque vai sair Shmuel dele, ele errou. Então, para isso, eu tenho o Lá. Eu vou pegar aqui no português para ser mais rápido, para ser tipo, mais fácil. Em Shmuel, qual a ideia? Tinha Shoftim. A época de Shoftim era descentralizado, cada um fazia o que era bagunça. Até que chega Shmuel, e Shmuel ele organiza tudo, ele centraliza tudo. E depois de Shmuel, ele coroa Shaul e David Ameller, que aí vem a Malchut, vem o rei. E aí fica tudo um mesudar, tipo, chegando no objetivo. Está assim. Escrito que a gente entrou na terra de Israel, Deus mandou três coisas para a gente. Um rei, botar um rei, acabar com a Malek e construir o Bequimidade. É botar um rei, hein? Shmuel botou. Shaul depois da vida média. Davi, que o Shmuel botou, construiu bem também o Dash. E Amalek, o Shmuel mandou para Shaul e Shaul pecou e acabou não fazendo. Ou seja, Shmuel tentou fazer tudo. Shmuel foi o cara, vamos dizer assim. Sim? E a ideia é o seguinte: então era a época de Elia Cohen. Ele era o Cohen. Ele era o maior sábio de Amisrael, tá? E ele vivia em Shiló, que não tinha conquistado Yerushalayim, não tinha construído Beit HaMikdash, em Shiló. Sim? E estava tudo já muito ruim. O pessoal já não subia a Lot Laregel. Os filhos de Eli eram Urechaim, tinha lá promiscuidade. Muita besteira acontecendo, sim. Só bebia, papapá. Midrashim. O Rava ele trouxe, né? Há dois, três anos. Né? Mas não vamos entrar agora nesse detalhe ali, não. Eles pecaram com as mulheres. Né? Sim. Era Keilo, porque as mulheres iam oferecer corbanot que não eram tão interessantes para eles, faziam elas esperar. E aí acabar que elas ficavam fora de casa, então ficaram afastadas aí dos maridos. Aí iam fazer então água de sotar. Depois era como se tivesse pecado com ela. Aí voltava com a água de sotar, que a mulher falou, que você está fazendo tanto tempo aí. Mas vamos lá. Então estava ruim a situação. E aí Elkaná, que é o pai de Shmuel, antes de nascer Shmuel, que Haná era estéreo, antes disso ele ia de cidade em cidade, congregava. Ou seja, qual era o problema de Elia? Ele não conhecia o povo, ele ficava lá em Shiló. E ele comandava o povo. E Elkaná não, ele sabia como eram as pessoas, por isso que ele ia lá. Então por isso que Elkaná teve Shmuel. Depois teve Haná, a história de Haná, tá? E aí eles têm Shmuel. Shmuel ele vai no, fica em Shiló desde pequeno, bota, né, Shmuel, opinião que ele era nazir. E aí o que acontece com Shmuel? Shmuel pequeno, ele já discute Alahá com Eli. Que até então, só os Kohanim, o que os Kohanim faziam? Só os Kohanim faziam a Shritá do Korbá. E Shmuel foi lá, estava faltando, o Kohen foi lá e fez a Shritá do Korbá. Sim, quando Shmuel fez a Shritá do Korbá, o que iriam fazer com ele, com Shmuel? Sabe a história, não? Desculpa, só o Cohen, só o Cohen fazia uma Shritá para o Corban, que era a primeira etapa das quatro. Aí o Shmuel falou lá, Rafa, não, qualquer um pode, fez a Shritá. O que quiseram fazer? Quiseram matar o Shmuel, porque você não pode lá, coloca lá com o seu bravo. Na verdade foi ele que falou que era.
É, o ele falou. O din dele era e, que ia matar Shmuel. Aí veio o Hanai, falou, chorou, falou: não mata o menino. Alanara Zait Palalte, eu rezei por esse menino. Tá ligado? Tudo aquilo que você viu é esse. Ou seja, ele está começando a concretizar tudo o que você quer. Que quer, ou seja, ele é a primeira pessoa a tirar um ponto dos Kuanim, que era deles, e falar, não, é de todo mundo. O Zara, ele pode fazer o escutar no Mikdash. Um pouco, porque quem faz isso, um pouco o que Cora faz. Ó, gente, o Zara, ele pode entrar aqui. Beleza. Passa tempo, e aí tem guerra, 4 mil morrem, depois 30 mil morrem, 30 mil, tipo, hoje em dia, não morrer em todas as guerras é 30 mil. Em Eretz Israel. 30 mil depois morrendo numa guerra, aí os Zikrim falam, oh, a gente vai perder, o que a gente vai fazer? Ah, segura, vamos levar o Arona Brit pra guerra, aí a gente vai ganhar. Vem os Plistim e pega o Arona Brit, é, burrice, papapá, e eles mesmo já tinham tido a profecia, e depois avisam Eli, o povo perdeu a guerra. Ele falou, o que é isso? O Eli já era velho, cego, papá, tava na cadeira de balança lá. O povo perdeu a guerra, e o que ele faz? Nada. Ah, 30 mil morreram. Ah, seus filhos também morreram. Ah, ele morreu antes. E o Arona Kodesh foi capturado. Aí depois começa outro cara e fala, e ele, quando soube que o Arona Kodesh foi capturado, ele caiu da cabeça, caiu e morreu. Ou seja, o que preocupava ele? O Arona Kodesh. Não o povo. Arona Kodesh foi... Não, isso não. E aí chega e começa a história de Shmuel. O que Shmuel faz? Depois eles capturam, né, Shaul, vai, não era rei ainda, captura o Arona Brit, né, traz. E aí o que faz? Fala, ó, deixa na casa de Avinadav, que era o Kohen Gadol, mas não mais em Shiló. Deixa na casa dele. E fala para Sur, que o Aron ficou mais 20 anos lá. Ou seja, Shmuel falou, não quero o Arona Kodesh com o povo. Esquece que tem Arona Kodesh, deixa guardado para ninguém usar por 20 anos. Ou seja, o que Shmuel fez? Ele tirou um Mikdash. Falou, não vai ter mais Beit HaMikdash, não. Tipo, nessa época. Porque não tem mais Arona Brit. Então ninguém mais tem Beit HaMikdash. Tirou. Aí conta que, então, Shmuel começa a ensinar a Torá para o povo. E ele ia andando de cidade em cidade, igual ele Elkanah fazia. Ou seja, até então, o Sanedrin, ele ficava parado, sentado, e o povo ia. E Shmuel, ele muda, ele fala, não, eu vou ensinar o povo que ninguém vai vir pro Kodesh, eu tenho que ir pro povo. E ele ensinou, ou seja, ele tirou o Sanedrin. Né? Aí o Zohar, ele fala que Shmuel, na época, ele tirou a Kohanut, e ele era o Kohen Gadol, ele era Levi. Shmuel era Levi, e ele, que ele era de Korah, né? E fala que, o Zohar fala que ele era o Kohen Gadol da época. E não tinha Kohen, ele era o Kohen. Ele falou, não tem mais Kohanut. Não tem mais Mikdash, não tem mais Sanedrin, e Aftará da Parashá, e que o povo vai reclamar, eu quero o rei. E ele fala, não quero o rei. Em outras palavras, ele é o profeta, ele é o rei, ele é o Sanedrin, ele é o Mikdash. E ele está certo. E ele está certo. E ele está certo. Ele tirou toda a hierarquia que existia no povo e ele era tudo. Por que Cora estava errado e ele estava certo? Exatamente. Por que Cora ele ouviu o acestudo, que ele viu que ia sair Shmuel dele. E falou, Shmuel, que ele é maior que Moshe e Aharon e os Kohanav, porque ele fez tudo que Moshe, junto, Moshe é o rei, mas é o Navi. Mas Aharon, que é o Kohanim, Shmuel era tudo, falou, eu também, eu vou ficar parado, eu vou ser isso tudo. Eu que vou trazer para o mundo esse Shmuel, a ideologia de Shmuel. E por isso, vai Karkora e ele morreu. E acabou acontecendo o que aconteceu. E aí Urashi fala, porque estava errado, que ele não viu bem, que os filhos dele que vão sair, mas não dele, e Moshe viu bem. Ou seja, a ideia é que Shmuel está certo, essa ideologia está certa em determinados momentos da história. O que Shmuel queria fazer? Ele queria organizar a casa. Está tudo bagunça, Shoftim, ele não está... Está todo mundo pecando, o Shiló foi destruído, aí na época o Shiló foi destruído. Falou, a gente antes precisa organizar a casa. E para organizar a gente tem que tirar todo o governo, tirar tudo e começar do zero. E eu confio só em mim. Então ele era o Navi, ele era o Kohen, ele era tudo. E Shmuel fez isso certinho. E depois ele botou o rei, o Davi da Meller, no poder. Da Melia que ele botou, construiu o Beit HaMikdash e voltou tudo a ser como Moshe mandou fazer. Ou seja, ele conseguiu limpar a casa, endireitar, reeducar o povo e depois botar tudo no lugar de novo. Shmuel fez isso.
Ou seja, é exatamente a ideologia do Cora. Que falou, não tem hierarquia, não tem nada. Mas aí veio o Schmeler, não tem hierarquia, agora. Mas para quê? Para que tenha, para que funcione. Então essa é, esse foi o erro de Cora. Então, entendeu? É, achou que era Schmeler, achou que a ideologia de Schmeler era certa. Tá. É, deixa eu ver mais explicando. Tá? É, a gente vê aqui, só uns, detalhar uns pontos, que a gente vê que está escrito porque a voto. Qual é a Marloket, Lechon Shamayim, Beit Shamay, Beit Hillel? E qual é que não é Lechon Shamayim, Korah Vedató? Korah e sua congregação. Porque não falou Korah e Moshe. Então a gente vê em todos os momentos que Moshe, aí depois vocês pegam sozinhos e vê, todos os detalhes ele nunca entra na briga, ele sempre trata com respeito. Ele sai do trono, ele é o rei, tipo, se é pena de morte. Ele sai do trono e vai até a Datanavirã, que eles falam, lá na lei, a gente não vai. Chama a Datanavirã. Eles falam, não, a gente não vai, não. E ele vai até para... E Moshe até traz a paz. Ele quer trazer a paz, até que eles falam, não, não sei o que lá, e vê que não, agora tem que acabar. Ele fala, ó, se eles morrerem de uma forma correta, normal, eu não estou certo. Tem que mudar a Teva. O que, que é mudar a Teva? Porque a Teva é o ceder a Teva, ou seja, a natureza tem organização. Eu quero fazer exatamente o argumento deles, que é mudar a ordem da Teva, a Terra abrir a boca para eles morrer, para mostrar, ó, isso está errado. Então é porque abriu a Teva, né? E tal. E a gente vê também com Korah, que ele fala no singular com Korah, depois fala, Shimon na Bnei Levi, ele fala, ouça. Aí o Urash fala, porque ele falou no singular, agora ele está falando no plural, que ele falou. Aí o Korah ficou, lá, não quero ouvir. Aí falou, ó, galera, tá ouvindo? Estou falando assim para o Korah. Ou seja, você vê vários detalhes de como é a Marloc, de como a gente pensa. Acho que essa questão de Mussar é interessante. Dar uma olhada mais detalhada na Torá e ver os detalhes para ver como reagir. Interessante o Chutzpah da Chutzpah da Talmud virar, né? Que quando chega assim, já não basta que você tirou a gente da terra do que emana leite e mel, o Egito, para trazer a gente para morrer aqui. Que é o único ponto que os meleganos falaram bem da terra. Realmente, a terra emana leite e mel. Mas, papapá. Aí veio e fala, você já tirou a gente da terra que emana leite e mel, o Egito? Tipo, ele... É aquele cara que quer tocar na tua ferida, quer que te incomodar, quer que você entre na briga. Vamos fazer ele sair do sério. Poderia ser... Não, tem opiniões que falam que quando o povo soube que e quer matar no Egito, que quando quer matar no Egito era sobre Israel. Mas geralmente é Egito, mas pode ser, não sei se alguém fala isso. Mas tem que falar, quem fala agora tem 15 mil morrendo por mês aqui, por ano aqui, você... Quer reinar ainda? Tem essas opiniões, tá? Agora só quero terminar mais com um ponto. Que aí eu quero entrar um pouco. Interessante falar? Não. Quero entrar um pouco, sair um pouco do Pshat, um pouco pro Sod. Mas é, o Sod ele é muito baseado no Pshat, na verdade. Rapidinho. O Sod ele é muito baseado no Pshat, na verdade. Então eu acho que não é um Sod assim que você. Pelo Pshat não tem. O que é Vaikar? Então a ideia é o seguinte, fala que Korah, ele era a reencarnação de quem? Korah... Adam Rishon. Não. Korah... Rishon não tem. Caim. É isso. E Moshe? Adam Rishon. É. Adam Rishon não tem reencarnação, todo mundo é de Adam Rishon. Não, Davi? Davi é? Não, acho que não. Ah, sim, é. Davi. Sim, 70 anos, tá bom. Então vamos lá. Korah, Recaim e Moshe, Hevel. Sim? Se fizer as gematas, vai dar Hevel, mas Caim vai dar Korah. Todos têm três letras. É, Moshe. Né? E aí o que acontece? Korah, Caim matou Hevel. Por quê? Kiná. Caim, Kiná. Por isso, por causa de Kiná, que Korah queria acabar com Moshe Rabbein. Sim? Então, a mesma coisa. O que, que eles discutiram lá sobre a Behorá? Quem é o maior na estatura? Então, o que, que eles discutiram aqui também sobre a Behorá? Sobre quem é o Behorá? Então, a mesma discussão de lá é aqui. Só que no final, Moshe que acaba com Korah. Então, fala assim os cabalistas que a alma de Caim está escrito quando Caim morreu. Olha que interessante no passado. Não, antes disso. Está escrito vai Yukan Caim, que eu vou. Yukan, vou vingar Caim. E fala que Yukan são as três reencarnações: Yud é Itró, que Itró é a reencarnação de Caim. Vai Yukan, Kuf, Korah. E Mem é Mitziri, era o egípcio, que Moshe matou. Ah, os três têm relação com Moshe, que era o rei. Então, Moshe mata o egípcio e mata o Korah. E Itró, ele consegue. Então, o egípcio era a Nefesh, a parte mais baixa do Caim.
O Korach era a Uruach, era o sentimento, que é Kená. E Itró era a Neshama, era a ideologia, tá? Que era Itró, e Itró consegue fazer certo o negócio. Mas aí, o que, que acontece? Na verdade, antes de entrar esses três, a reencarnação de Caim, na verdade, era Reuven. Faz sentido, porque Reuven era o primogênito de Am Israel, e Caim era o primogênito do mundo. Então, Reuven, ele perde a Bechorá, igual como Caim perde a Bechorá. Por isso que os filhos de Reuven estão reclamando aqui. Sim? E no final, Korach, ele perde, não consegue também consertar. E quem conserta no final é Shmuel, assim fala. Então Shmuel, no final, que consegue consertar a alma de Caim. E quando Moshe mata o Mitzri, ele conserta a parte do Mitzri. E Tró consegue consertar a sua parte, e Korach não consegue. E aí Shmuel conserta no lugar de Korach. Então a gente vê todas as pessoas relacionadas a esse assunto estão aqui. E se a gente vê todos eles também, tirando o Tró que consertou, eles são engolidos pela terra. Não sei se vocês já perceberam isso. Está escrito aqui. Vamos ver. Aqui eu peguei o Bereshit 4, 10. O Mitzri foi enterrado. Moshe enterrou ele. Mas aí, quando se enterrou, todo mundo morre em terra também. Não, Bereshit 4, 10. Aqui. Aqui. E o Eterno disse a Caim: onde está Hevel, teu irmão? E disse: não sei, por acaso eu sou o guardião do meu irmão? E disse Deus: que fizestes? A voz do sangue do teu irmão está clamando a mim desde a terra. Agora tu és maldito pela terra que abriu sua boca para receber o sangue de teu irmão por tua mão. Está escrito que tarpia, que abriu a sua boca. Que, aí chega em Moshe Rabbeinu, está escrito que também vai ftar Hol, que a terra abriu e pegou o Mitzri. E o Korach também. Abriu a pena. Então a gente vê que as três pessoas que foram enterradas, até todos são Caim. Que essa é o que o Moshe faz aqui. Vai ser vingado. Os três, todo mundo vai para a terra. Então a gente vê aqui que nossa Korach. Itró. Tá. Itró não. É porque Itró também ele foi, fez o Tikkun. O Shmuel também fez o Tikkun. A gente vê que tanto o Mitzri quanto o Caim, eles não fazem o Tikkun. Então é isso. É, deixa eu ver, nossa, mano. Não, acho que a gente já falou, tá? Falou. Então é mais ou menos isso, deixa eu ver se eu esqueci. Então tem três tipos de pessoas. Korach, a Marloca, se ele morreu por si só porque era um pecado, ou se ele morreu os dois. Morreu os dois porque ao mesmo tempo que ele era baixo, ele também era alto. Ou seja, tinha uma verdade nele, que vinha de Shmuel, mas ao mesmo tempo tinha que na de Caim, então ele Korach, no final, vai Kakora, ele tinha esse conflito, né? Vai e Kar, é letra... Tá, deixa. Vai Kakora, então é isso. Ele, no final, a discussão sobre a Bechorá, sobre Avdalá, por isso que Ronen Adat, que a gente faz a Brahá de Avdalá, porque a gente tem que ter data, discernir as coisas muito bem, e aí você pode fazer Avdalá, que ele Avdil Ben Kodesh Lechol, Ben Nor Lechol, o mundo tem Avdalá. Qual a ideologia de Moshe Rabbeinu? Que existe Avdalá. Tá? Eu não quis entrar muito. Por que Moshe está certo e Korach está errado? Não queria entrar muito nisso porque eu acho que ainda não tenho conhecimento suficiente para falar. Por que existe Avdalá? Por que existe hierarquia? Por que é certo? Por que Shmuel deu certo, então? Não, Moshe deu Shmuel sim, mas no momento Shmuel exato. Ele tirou a hierarquia. Não, ele tirou no momento particular. E no final ele botou de volta a hierarquia. Não. Sim, ele usou. Mas é. Korach ele viu, não viu bonito. Então ele achou, ah, tem que tirar mesmo e pá, pá, pá. Mas no final fica a pergunta, por que tem que ter hierarquia? Porque existe Avdalá. A primeira coisa de eu dia é saber, Avdi ben Kodesh lehod, ben Nor lehod. Primeira coisa na semana, né? Vaera vai boca nem o mercado, ou seja, que a hierarquia está aqui. Então eu acho que é um negócio mais profundo. Por que Moshe está certo aqui? Por que existe hierarquia? Por que Moshe é Moshe? Mas um dos pontos é que talvez as almas antes de virem para o mundo, não vou justificar agora tanto. As almas antes de virem para o mundo, elas escolhem o que elas querem. Essa ideia. Então, quem quer. Quando a gente fala Shebaruch, da Shelo Asanigoi. Deus te deu ser judeu de presente. Não, você escolheu ser judeu antes de vir para o mundo. Você teve essa escolha. Canerian, a gente vê que a maioria das pessoas escolhem ser goi. Você tem um ponto em ser goi. Tem dificuldade de ser Yehudi. Então, quem é Yehudi? Ele escolheu ser Yehudi. Tem pessoas que escolheram ser Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu, vamos falar, quero ser o Moshe Rabbeinu, quero esse cara. Todo mundo sai desse cara. Ou seja, a pessoa tem mérito sim pelo que ela é e também os atos que os pais fazem,
eles se configuram no filho que vem pro mundo. Ela escolhe para ser o filho? Como é que ela é? Não, calma aí. Fazer nada é uma palavra muito forte. Todo mundo faz alguma coisa, mas aí é outra questão. Depois entrou no... Tem um livre-arbítrio. Mas ela escolheu esse design. É tipo no poker. Você pode dar big blind ou small blind. Você pode entrar com muito dinheiro ou pouco. Tem gente que escolhe aqui, tem gente que escolhe arriscar mais. Judeus são 313, tem que arriscar muito mais do que um goi. Não, tudo bem. Sim. Mas tem o livre-arbítrio. Não, então, eu não vou entrar muito nisso, não tenho conhecimento muito para falar sobre isso. Não faz as coisas que tem que fazer. Não quero entrar muito nisso, porque eu não tenho conhecimento para falar, mas é o ponto. Então, na verdade, que cada pessoa, talvez, sim, ela escolha o que, que ela quer ser, e a gente tem que fazer o que, que nossa alma quer, né? Mas as aves da lua... Quando a alma escolhe, ela não tem o corpo. Ah? Sim, é uma das ideias.